Boa tarde, família Facebook, boa tarde. Como é que não está? Espero que não está tudo bem. Passa ali só para minutos, um bocado na tarde. Passa ali só para minutos. Para pedir desculpas, mil desculpas, mil desculpas. De como a live que não atende baús com o Dr. Bidan Santa na Isna. Nem que não na papia de mongoloides, não na papia de síndrome de Down. E cá nascer o possível, por motivos de força maior, e cá nascer o possível não fazer no Life House. Então passa ali para pedir boas sinceras desculpas. Alguém partilhar vai já. Mas sempre não estou tendo aqui motivos de força maior que não tem que deixar algo. Para algo. Outra semana não está. Depende de que é que pode bem acontecer também. Imprevisto está a acontecer. Tudo na vida não se vê como a. E tem que dias que. E que está cedo que dias que não está a planear. Mas nunca pude fazer live house, principalmente a mim. Nunca tenho condições. E nem, quer dizer, sentido para fazer aqui live. Então decidi, um comunica grupo, um comunica bidande, como um cana consegui. Moralmente, um cana consegui. Não tenho no irmão, que não para ver aquela pouco. Nem momento está com dor. E perde-se do sobrinho, a osso, na mesma casa. Então, ninguém que me estilo. Só um perda, só, e duro. Que eu falei para o Bobinho, tem dois cadáveres. E é bom longe. Sentido de imigração. Que está fazendo muitas das vezes, não chora. Para ver como a, o tamistice está perto, o capodê. E o único que está sobra é aquele que lágrimas de consolo. E que a coisa que falar com uma apanha um táxi vou chegar não é papel, não é papel de países para países. Então, eu não quero fazer live. Não quero fazer live. Não é ficar para outra semana. E mais esse caminho para ela. Mana Elizabeth, força. O único que caminho pode falar ali é força. Sou Deus que pude consolar a voz. A boca, família suíno. Sou Deus que pude consolar a voz. Perdi duas gente no mesmo dia e sou Deus que está a consolar. E que nenhum ser humano. Então falou como não está junto. Família, que sou aqui que sei que é o sangue. Família e amigo. Família e vizinho. E casou aqui com você que é na mesma barriga, o mesmo papel que família. Então, família e que de um bem de dia a dia, que bom dia, boa tarde, que gesto de carinho. E que ela também está a considerar mais de que não sei que é mãe e pai, ou quem que não sei que ela não barriga. Não. E que não conversa afetos. Então, um cana bem mais longe, porque condições mesmo que tem. Só Deus que pode aliviar a voz, boa dor da voz. E a mina fica para ali, vou ficar direito. Um bom fim de semana para tudo, boss. E vou, não ajuda a falar, não, mana, para ir. Nunca sabia que eu não pude falar nenhum momento. É só para falar força, coragem. Só para falar força, coragem. Eu um alguém que está seguindo há muito tempo, está seguindo já há um ano e tal. Então, cá por eu fiquei indiferente. Se coisa que nunca se e está falado. Mas, por um acaso, um perdi essa chamada ontem. Do nada, me fala para ligar, para retomar a chamada. Se vós que me sentem, puntá-la então, que passa e começando a falar. Então, dali não consigo, não falo. E catará mesmo, e catará. E catará. E catará.
dos defuntos não caça mesmo dia, catadã. Então daí não fica direito, não está junto. Nem momento, mana Elizabeth Suinunjai precisa mais de nós do que nunca. Então, não fica direito. Paz, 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 paz. Paz. Para todos os filhos de Guiné-Bissau, para não sair nem angústia, principalmente a nossos imigrantes, que ora que tem desgosto. O que está se visto na Iabre, na Inchon, se buna boa, que ora está me se tendo poder para tudo, mas infelizmente. E tem cabaçona aqui, grito, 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 grito. Então, mana, nós está junto, a ouça amanhã. E para sempre, nós está junto, vá. Vou ficar direito.